pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E aí, pessoal, tudo bem? Hoje a gente está na Chácara São José, frio, chuvinha gostosa. Olha aí, ó, tem bastante flores, hein? Na beira da estrada, o barulho. Fica com a gente aí até o final do vídeo, tá bom? A gente vai mostrar tudo que tem de bonito para vocês por aqui. Então, virar a câmera, bora pro vídeo. Pessoal, não repara o barulho, né? É porque a gente está na beira da estrada, ignorem. O tempinho tá uma delícia, de chuva, de frio, do jeitinho que eu gosto. E as plantinhas estão como, gente? Maravilhosas, né? Afinal de contas, elas amam a chuva. Tem Xória rosa, Xória vermelha, tem primavera, tá R$ 20. Essa primavera já tava com flor. Tem Manacá da Serra, tá quanto, Manacá? R$ 35, Manacá da Serra, cheio de botõezinhos. Vamos ver aqui desse lado. Ah, que plantinha é essa aqui? Tem nome? Ela roxinha? Olha que bonitinha. Gracinha, né? Pergunta o preço aí. Eu não sei o nome da plantinha. Se alguém souber, coloca nos comentários. Tá R$ 20. Mas ela tá linda. Gente, olha esse lírio. Nossa, que espetáculo. Tem camarãozinho também, amarelo. Ai, que sora, gente, olha. Olha a cor. Uma cor chá. Tá lindo. Olha o camarãozinho aí. Então vamos entrando, né, e vendo aí o que, que tem de lindo. A Xória africana dá R$ 55, que é essa daqui que tá com essas flores vermelhas. Parlélia. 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 Tá dizendo que a florzinha roxinha é Parlélia, né? É um nome diferente. É... Ih, olha isso aqui. É croton? É o... Esse croton aqui, croton. É o maçã? Tá aqui, tá aqui. É croton breck. Tá R$ 390. É breck, né? Breck. É black. Breck. Falou breck, tá com R, né? Mas dá a ideia de que ele é negro, né? Olha isso. Pote grandão. Gente, sabe nem pra onde é que olha de tanta coisa linda que tem por aqui. Olha essa coisa linda que tá, ó. Ó. Nossa, que linda. Cheinha de flores. Cheinha de flores. E é uma buganvília. Só que ela tá cortadinha, né? Nesse formato de arvoreta. Tá a coisa mais linda. Gente, olha nessa árvore como é que estão essas orquídeas. Olha, que coisa mais linda. Olha a barba de velho. Como que dá um toque especial. Tá lindo. Dá uma passadinha aqui com vocês, aqui pelo canteiro. Vamos dar uma olhadinha aqui no canteiro. Tem beijo. Tem gerânio. É gerânio, né? Gerânio tá... Gerânio pendente. Tá R$ 5,50. Uma florzinha clarinha. Tem também hipoeste, tá R$ 3,50. Tá com as cores bem misturadas.
E olha, de um lado eles colocaram flores para jardim, do outro lado eles colocaram horta, espinafre 3,50, almeirão 2,50, tá grande o almeirão. E tem cebolinha, tem salsa, tem beterraba, tem couve, pimenta. Gente, que coisa mais linda. Olha o alface por 1,80, ó. Deve ser o paulista, né? O outro crespim. Tem de dois tipos, o verdinho. Tá 1,80. Salsa, 1,80. Coisa mais linda, né? Eu amo vir aqui na chácara, gente. A chácara São José é muito lindo. Tem uma variedade enorme de plantas. Um espetáculo. Olha, olha isso, ó. Olha esse colorido. Esse cróton tá 288. Ele tá enorme, né? Acho que é esse que é o cróton maçã, né? Se alguém souber, coloca nos comentários. Olha aqui, ó. Angelone, 15 reais. Eu já tive, como cresce. Ó, tem rosa, branco e lilás. Tem beijo, gente. Beijinho, ó. 9 reais o beijo. Tá no pote 11. Ó, grandão, ó. Ó o tamanho. Coisa linda. Ah, e tem brinco de princesa. Cheio de flores. Brinco de princesa com duas cores, né? Esse rosinha e o outro que tem um lilásinho. Que lindo. Nossa, como que tá grande essa... Acho que é a jiboia prateada, né? Ela tem uma folha grande. É, jiboia. Tá 48 reais, mas olha o tamanho. Ai, gente, olha aqui. Olha a coloração desse cróton. Que espetáculo. Tá 450 esse grandão aí, ó. Lindo, lindo, lindo. É o Antúrio Mini. 15 reais. Tá, 15 reais. Pode Antúrio Milion Mini, 15 reais. Na promoção, né? Aqui, ó. Quanto é que tá? Vê aí. Esse aí é. É o dólar variegato. Vou mostrar pra Pergunta ela. O preço aí, que tá bonitinho, tá bem variegata. Olha, que graça. Meu, tá lindo, lindo, lindo. Lindo de viver. Aqui também tem esse cantinho que eles colocam. Bastante plantinhas penduradinhas aqui. Tem umas petúnias. Elas estão aqui na chuva e floridas, gente. Olha. Olha essa cor. Olha esse rosinha, que delicado. Olha as begônias nessa bacia enorme, né? Colocaram na cor rosa e vermelho. Aqui é a parte que tem muitos cactos e suculentas. Tem também rosa do deserto, rabo de macaco. 5,50, 5,50. O dólar variegado. E aí a gente vai passar por aqui no final. Primeiro eu quero mostrar para vocês folhagens. Mas antes eu quero mostrar a vocês como que estão essas orquídeas pipoca. É a Ludízia, né? R$ 32,00. O pote 15 com 3. Aí para quem ainda não conhecia, olha, gente, que lindo.
toda florida, todas elas abriram flores. Que lindo! E eu tenho lá para vender. Dela também tá com um botão para abrir. Tem muita coisa linda por aqui, gente. Então vamos começando aqui nessa parte das folhagens. Tá o mini lírio do pote. Ué, não, não é pote não. É mini lírio. Acho que é esse aqui, né, gente? Ó. Será que é esse? Tá custando 12 reais. Se for esse, 12 reais. Eu acho que essa parte aqui é 12. Que eles colocaram. Tapete de rainha tá 12 reais. Aí tem a Nijoy, que não tem preço. Aqui tá marcando 12 reais das begônias. Ah, tá. Ah, não. Lá é deixa eu ver. Antúrio. Gente, realmente não tá muito específico, porque aqui tá escrito antúrio, tá? Então, vocês me perdoem, mas tem coisa que não dá pra saber o preço, tá bom? Então, o que der pra falar, eu vou falar. O musgo tá 7 reais. Tem a fitônia, que tá 12 reais. E a trandescantia, essa aqui variegada, também 12 reais. Ah, tá. O nome dessa plantinha é Liriope, 17 reais do pote 15. Ela é tão bonitinha, né? Bonito, né? Tá lindo. E tem também o diantos. Isso aqui não é diantos, né? Não. Isso aqui é um abacaxi roxo. Tá dizendo que é 9 reais. Olha esse variegata do dólar. Tá bem variegata. Trandescante tá quanto? 9 reais. É o tá, nome. Mas em cima tá escrito diantos, aí é. Dá uma confundida. Aqui, gente, o musgo, ó, pra fazer coquedama, é aquele musgo mesmo que a gente arranca do chão, tá vendo aí? Esse fica lindo, né, a coquedama. Ai, que lindo! Essa oia, deve ser uma oia variegata. Eu quero saber o preço da oia. É, tá linda essa oia variegata. Tá 28? Eu ia também. É, será que é 28? É. Tá aqui, ó. 28. Não, aí é outra coisa. Aí já eu vou conferir lá. Tá confuso. Confere. Aqui também tem espada verde. Tá 10 reais. Verde com amarelo, ó. E 8 reais a verdinha. Tem a lúmina, que tá 28, né? Tá 28, tá, gente? A oia. Deixa eu mostrar melhor aqui, pessoal. Ó, tem umas folhinhas dela que tá toda branquinha, toda variegada. Coisa mais linda. Aí aqui tem a jiboia mista, que tá 13 reais na cuia 13. Tem vários tipos, né? Tem da branca, tem daquele filogueno Brasil. E aqui tem... Olha a disquid aqui, ó, 12 reais, aquela que eu tenho lá em casa, mudinha. E tem cingônio rosa, tá? 12 reais cingônio rosa. A monstera andansone tá 12 reais. E tem essa planta confete, que tá 14 reais. Pote acho que é 9. Asplênio tá 18. Esse asplênio é diferente, né? Parece ter uma samambaia. Aí aqui tem os Platicerium, que é o chifre de veado, né? Deixa eu ver se tá com preço. Tá 32 esses aqui. Tem também a Glaonema fita. Tá 45 a Glaonema fita. As plantas valorizaram o preço um pouquinho. Filodendro, um tipo de filodendro aqui, ó. Que tá 28. A Zameocuca Black tá 75 no pote 17, né? Tá pote 18. Tá 18? Tá. Ah, tá. Então é 18. E aqui tem a Locásia. Luke One. 38. Ah, a gente tinha comprado na promoção por 30 reais, né? Já aumentou. É, aqui tem outras alocásias. Alocásia Zebrina.
A zebrina tá 38. É chamada zebrina porque ela tem esse caule. Olha, tem esse caule. A de Ferbach é R$18, pote 12. E a Glaonema Creta tá 18. Aí, ó. Aqui tem mais a Glaonemas. Deixa eu ver. Ah, Glaonemas. Aqui tá falando específico, não. É R$38. E tem várias espécies. Ó. Algumas espécies. Esse aí continua 30? Esse aí é o Puncarra. Ai, como é que é esse nome? Puncarboneses. Sei lá, Puncarboneses. Vou parar aqui um pouquinho assim. R$30. O Birkin tá 28. Olha esse Birkin. Olha essa folha, gente. Nunca tinha visto o Birkin com uma folha assim. Que tudo, hein? Lindo, maravilhoso. Ah, esse aqui também é uma locásia tão bonitinha, mas eu não sei o nome. Deixa eu ver se tem ali. Ah, o nome dela é esse aqui, ó. 38. É, com essa folha assim, durinha, né? Uma folha bem verdinha, bonita. Linda, linda. Caladium, R$20. Potinho. Esse pote é o quê? 11? 12, né? Não é 12 não, é menor. Aqui tem a Locásia Cúpria, tá 75. A Locásia Orbifolia, 55. Ué, essa daqui é uma... uma Glaonema, né? Eu acho que é a neve. Não tem a plaquinha, não tem o nome. Aí a Amaranta, 35. E tem aqui o Antúrio Clarinévio. Tá 75 a muda do Antúrio Clarinévio. Aí se você puder ver o preço desse aqui, o nome. É. Ó. Clarinévio. Aqui tem o Filodendro Pink Prince variegata, tá R$28. Tem vários. Olha que bonito, gente, essas folhagens. Olha que lindo, capricho. Essa Amaranta tá R$12 no potinho 11. E o Asplênio variado tá por R$18. R$38. É a Glaonema? É, pertence à família Glaonema. Ah, então é a neve, tá R$38. Ó, até que o preço tá bom, que a Glaonema neve é uma das mais caras, né? Filodendro Red Sun tá R$25. Olha, é bonito esse aqui, ó. É o Red. Mais a Glaonema neve por aqui. Aqui é o Filodendro Rojo, R$25. O preço tá bom do Rojo, aquele que eu tenho lá em casa. Filodendro Rubro, aquele que eu tenho lá também. Aqui é a Marilis, R$15. Bigônia Listrado tá R$28. Pessoal, quero pedir vocês para curtirem o vídeo, hyparem o vídeo. Fiz um vídeo explicando outro dia aí o que é hypar, para ajudar, né, o canal a ficar aí nos primeiros lugares no rink aí. Tá havendo aí uma oportunidade que o YouTube está dando para os canais pequenos. Bigônia Caracol 27. Tá bom, gente? Então, hypem os vídeos, tá? Aparece no comentário. Quando você vai comentar, aparece essa opção aí, né? E aí, eu vou estar fazendo um vídeo para quem ainda não sabe fazer, poder conseguir fazer. Olha a Locásia... como é que é o nome? Essa é a... Suriname, né? Suriname... Ah, eu não sei não, gente. Que nome difícil. Olha.
enorme, quase do meu tamanho essa. Aqui tem vários fixos, elástica, tem preço ali, vê ali pra mim o preço deles. E aqui, gente, eu quero mostrar pra vocês essas orquídeas no tronco. 98? 98 os menores, né? E o maior? Olha, gente, que coisa mais linda. Olha quanta raiz. Vou dar 390 grandão, né? Ó, vou dar um zoom aqui pra vocês verem a quantidade de raízes agarrado aqui no tronco da árvore. Que lindo, gente. Tem embaixo, tem umas bromélias. E lá tem uma samambaia gigante lá, ó. Acho que é aquela rabo de peixe. Olha, gente, o chifre de veado que tá naquela tronco ali, que tem muito. Que lindo. Maravilhoso. Tem mais samambaias aqui pelo meio aí, ó. Aqui eles fizeram um canteiro, né, e misturaram aí vários tipos de plantas, né, que são folhagens, que gostam mais ou menos do mesmo clima, do mesmo tipo de substrato, ficou bem bonito. Acho linda essa planta, que eu esqueci o nome, quem souber coloca nos comentários aí pra mim, eu tenho dela, da florzinha vermelha, mas até aqui também tem umas com a florzinha vermelha. Mas ela é linda também com essa florzinha, né? Nessa cor, ela é uma plantinha pendente, linda, facílima de cultivar. Bora mostrar um pouco de samambaia para quem gosta aí, né? Sei que tem gente que é apaixonado por samambaia. Olha essa. Olha como é que ela é gigantesca. É enorme. Ó, dei um zoom para aproximar. Olha aquela outra lá, ó. Tem vários tipos diferentes aqui. São bem antigas, né? Tá se vendo que samambaia, quando tá desse tamanho, é porque já é bem antiga. Quanto mais velha fica, mais linda. Mas elas estão sem preço. As samambaias estão sem preço, né? Sempre, sempre sem preço, né? Aqui a variegata, ó. Samambaia variegata, gente. É linda. Eu acho que não tem muda dela, não tem? Olha. Eu sou doida pra ter uma. Mas é difícil ver. Muda dela, ó. Tá vendo que ela é variegata? Olha que linda, ó. Que linda. Então, como não tem preço, o lua clara tem preço. Tá 55. Olha. Tá grandão, né? Grandão, é por 55. É. Cada folhão, né? Aqui tem Aspidistra. 98. Tem Differbach, que é 53. Essas maiores. Olha o tamanho das folhas daquela renda. É renda. É um vaso gigante. Elas estão adorando essa época de frio. Tem mais samambaia por aqui. Aquela trança de cigana. Mas talvez não esteja vendo esses grandões aqui, né? Porque é para ornamentar aqui o horto. Mas o pessoal pede para ver, né? Então a gente mostra. Dá uma passadinha aqui e vamos ver. Filodendro Tortum. É esse aqui, ó. R$35. Essa begônia tá 18. Tem dois tipos. Aí tem essas peperômias. Vê se tem preço aqui. Olha que linda essa cor. Essa aqui é golden. É. Olha. Olha essa. Pode, faz
R$12 cada um, R$12, gente, ó. Cada uma mais linda que a outra, ó. Olha o espetáculo. Essa aqui também, ó. Aí tem também desse tipo aqui. Ai, que diferente essa aqui, ó. Olha que bonitinho. Bem diferente. E tem também fitônia folha fina por R$12. Alguém me chamou atenção porque eu não mostro as flores de maio. Olha, gente, como que tá lindo aqui, ó. Quando tá com flor, né, a gente mostra mais detalhado, mas quando não tem flor, a gente mostra por alto, né, porque sem flor meio que fica tudo igual, né, gente. Olha a cor dessa. Elas estão caprichadas, estão no potinho 11. Que lindo. Flor de maio, qual o preço? Eita. Cássia vai ver preço. Calanchoe R$4,50. Gente, olha esse arranjo. Ele é antigo aqui, né? É rabo de macaco com rabo de gato. R$12. Tá. R$12 a flor de maio, tá, gente? Esses rabos de macaco aqui tem preço. R$490 nessas cuias maiores aí. Rabo de macaco é uma planta bem valorizada. Tem também petúnia. Olha as petúnias. Olha o tamanho desse suculenta, gente. Fantome com Francesco Baldi. Ó, Fantome Francesco Baldi paraguaiense. As mais comuns. E não é difícil você ter um arranjo assim, não. Basta você ter um lugar ensolarado. Aqui tem a Mirinai. Fantome. Acho que é a Fred Ives. Calanchoe, que é a orelha de elefante. E a colher de prata e de cobre. Aí vamos dar uma olhadinha aqui nas rosas do deserto, R$18. Potinho 9. Daquelas comuns, tá? Semente. E as enxertadas, R$28, tá sem flor. Tem umas maiores aqui, são enxertadas também, mas são maiores, tá 30. Quem ama suculenta, vamos pro pessoal que é amante dos suculenteiros, os suculenteiros. Suculenta tá R$5,50 no potinho 6, caprichado. A Letícia. Caprichado, olha as cores compactas, coloridas. As suculentas aqui da chácara costumam sempre ser muito coloridas e compactas. Cedum Aurora. Cedum, aquele lá é o... esqueci o nome dele agora. Deixa eu ver essa daqui, se é a orelha de Shurek. Eu não sei, tá parecendo mais que a aurícula, né? Aquele lá é o Senécio Azul. Lembrei. Aqui, gente, que coisa mais linda que tá esse eônio. Eônio Kiwi. Vê se tá preço aí. Ó. As equeverias. Lilacina. Cuia 13. Tá R$15. Tá R$15 as da cuia 13, gente. Olha que coisa mais linda. Gente, que coisa mais espetáculo. Lindo.
Aqui as de 10 reais. Ó, passar devagar. Apaixonada por essas meninas. Que lindinha, né, que tá esse ônio. 27 reais, as equiveras da cuia 21. 27. R$ 20, isso é de um burrito. Cuia 18. Olha esse arranjo. O que não falta aqui é coisa bonita, gente. Olha o arranjo. Agora vamos dar uma olhadinha aqui. R$ 10 essas suculentinhas aqui. Tem eônio, colher de cobre. Tostão variegata, trande escantia, a carne colon. Tem também alguns arranjinhos, R$ 20. Olha essa, que lindona, essa Lovely Reverse. Olha como que ela tá. Maravilhosa. Deixa eu ver preço aqui. A plaquinha tá pra lá. R$ 7 essas aqui, ó. Essa aqui tá parecendo a pálida, né? Bora dar uma olhada nos cactos agora. Cactos de R$ 10. Todos os que eu vou mostrar agora pra vocês... custando R$ 10. É, destaca, né? Pedrinha branca dá uma destacada nele. Castelo de fadas. Vira pra cá. 150 o rabo de sereia. Olha que coisa mais linda. Vai virando ele. Olha o cacto enxertado, 28. São todos da mesma cor. Ai, agora vamos chegar aqui. Tem os arranjinhos, olha. Esses arranjinhos. Que ver preço. Aqui são os de R$ 20. Todos de 20 e esses aqui são de 45. R$ 20 aí, ah tá. R$ 20 os potinhos
arranjinhos com cacto. Olha as bromélias, R$28 as bromélias. Aqui tá ripsalis. Quanto é que tá o ripsalis? Ah, tá R$15. A cuia 13. Tá R$15 um ripsalis. 320. Olha o tamanho. Aí tem plantarame, tá 28. E tem o cacto 65. Esses grandões aí, ó. Todos eles. Olha aí o rabo de sereia, 65. Tem também os arranjinhos por 55, ó. Em cuia de barro. 45 esses diferentes daqui. Gostei dele. E agave com espinho. Vou mostrar pra vocês esses arranjos que estão aqui no chão. Olha, gente, que ideia boa. Ó, o castelo de fadas com outros tipos de cacto, né? E essa pedra vermelha, né? Olha, gente, dá um toque, uma destacada, né? Toda especial. Eles aqui fazem sempre muitos arranjos. Cada um mais lindo que o outro. Olha, gente, gerânio matizado do pote 15 tá por R$12. Olha que lindo. Mesmo sem flor, né? Já é bonito. E por aqui eu encerro o vídeo de hoje, agradecendo a todos que ficaram comigo até o final do vídeo. Agradecendo a todos que hyparam o vídeo. Você que deixou o seu comentário carinhoso aí, muito obrigada. E você que compartilhou o vídeo também, agradeço muito, ajuda muito. É muito importante para o engajamento aí do canal, tá bom, gente? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Bye, bye!